Você que me perguntou sobre a prova, sobre a aula, quem foi? Não houve aula, sexta-feira foi prova. Quarta? Ah, é. Sexta-feira houve aula. Tá bom, quarta que não houve. Bom, eu queria começar a aula de hoje refazendo uma demonstração que é de um teorema bastante simples, embora última, bastante simples, mas que eu fiz uma atrapalhada porque não exatamente me atrapalhei, mas fiz um mistério a respeito de uma coisa que é extremamente simples, que é o teorema da forma da regra da cadeia. Então eu vou aproveitar a oportunidade de hoje sejam f e g deriváveis, sendo f derivável no ponto A e g derivável no ponto B, que é igual a f de A. Então, g é composta com f e x é derivável no ponto A. E a derivada tem esse valor. Isso é um teorema bastante tradicional no cálculo, que os alunos de primeiro ano costumam errar, porque não sabem, não se lembram de multiplicar a derivada de f pela derivada de a, e cuja demonstração é a seguinte: g de f de x menos g de f de a sobre x menos a. Então, seja aqui, a é um ponto, não precisa, fica implícito quando eu digo que a derivada no ponto a é porque o ponto a é um ponto de acumulação de x, pertence a x e é um ponto de acumulação de x. E b também pertence a y e é um ponto de acumulação de y. Isso faz parte da hipótese. Então, a demonstração tradicional é essa aqui. É g de f de x menos g de f de a dividido por f de x menos f de a. Vamos chamar de f de x de y. Então fica isso aqui multiplicado por f de x menos f de a dividido por x menos a. Então, quando eu faço a demonstração tradicional, diz o seguinte: fazendo os x tender para a, eu tenho um limite do produto, é o produto dos limites. Mas ao escrever essa forma aqui, eu estou admitindo que f de x é diferente de f de a. Foi essa a coisa que eu fiz, um grande drama a esse respeito, que é muito simples. Há dois casos. Primeiro caso. Existe um intervalo i. Tal que f de x é diferente de f de a, qualquer que seja x pertencente a i em x. Então, primeiro caso, se existir uma vizinhança do ponto A
tal que para todo x, evidentemente, x que esteja dentro dessa vizinhança. E que esteja também no conjunto x, o f de x seja diferente de f de a. Então, nesse caso, acontece que eu, aí nesse caso eu tenho o direito de escrever essa fórmula aqui, e acontece também que então, naturalmente, por isso, o b igual a f de a pertence a y'. Eu tenho direito de fazer essa... Porque a f, sendo derivável, ela é contínua, então quando x se aproxima de a, o f de x se aproxima de f de a, mas como é diferente, então o f de a é um ponto de acumulação dos valores de f de x. Então, se tem isso, logo, fazendo o limite, tenho imediatamente que o limite quando x tende para a desse primeiro membro da igualdade é... E o limite quando x tende para a do segundo membro é o produto dos dois limites. O primeiro membro aqui é... Eu disse que chamei f de x de y, mas não escrevi aqui y. Y menos b é g de y menos g de b sobre y menos b. O limite é g' de b. Ok? Esse produto aqui tem dois fatores. O primeiro fator tende para esse limite... E o segundo fator tendo para f' de a. Alguma dúvida? Então, esse caso está liquidado. Qual é o outro caso? Segundo caso é o seguinte. É o contrário. Não acontece o primeiro caso. É o que falta discutir. Que para toda epsilon maior do que zero, existe um x pertencente a menos epsilon, a mais epsilon, com f de x igual a f de a. Então, se para todo x, eu conto para todo delta, deixa eu chamar de delta, se eu chamei de delta, o outro chamar de delta aqui também. Ok? É a negação do primeiro caso. Nesse caso, aí, se f de x é igual a f de a, então, para todo x aqui, o g de f de x é igual a g de f de a. Bom, então, o que vai acontecer é que, nesse caso, a derivada de f no ponto a vai ser zero. Que a derivada é esse limite quando x tende para a, mas para valores arbitrariamente próximos de a, f de x igual a f de a, então esse limite é zero. Tem que ser zero. Mas o mesmo motivo faz com que o limite da função composta, ou seja, que a derivada da função composta seja zero. Porque acontece a mesma coisa aqui. Se o f de x é igual a f de a, o g de f de x é igual a g de f de a. Eu não posso dividir isso aqui por f de x menos f de a, mas posso dividir por outra expressão qualquer. Mas acontece o seguinte, que o f, o g composto com f, g de f de x é igual a g de f de a, então essa coisa aqui é igual a zero. Então, nesse caso, vale essa igualdade aqui, porque ambos os membros são iguais a zero. Ok? Então, é isso que eu queria dizer, que no caso em que não é permitido fazer escrever essa igualdade aqui, nesse caso, acontece que tanto a derivada da f, no caso que isso aqui não é permitido, a derivada da f é zero e a derivada da g também é zero. A derivada da composta também é zero. Bom, era essa observação que eu queria fazer. Dito isso, vamos passar para as consequências, tem outra coisa que eu falei. Consequências do...
Consequências do teorema do valor médio. Uma das consequências do teorema do valor médio, a primeira é que se f de x, seja f uma função derivável no intervalo I. Se f' de x igual a zero para todo x em I, então f é constante. Porque se eu pegar dois pontos quaisquer do intervalo, eu posso ser dois pontos, se for eu mesmo, não tem graça o que eu vou dizer. Então são pontos diferentes. Então, z entre x e y, quer dizer, se eu tomar o intervalo cujos extremos são x e y, o z pertence a esse intervalo. Aqui eu escrevi assim para não dizer, fazer a hipótese, x pode ser menor do que y, o intervalo é x, y. Y é menor do que x, o intervalo é y, x, de qualquer modo. Então esse é o teorema de Lagrange, do teorema do valor médio. Vale isso, mas isso aqui é zero. Isso significa que dois pontos quaisquer, o f de x, para dois pontos quaisquer do intervalo I, f de x é igual a f de y. Então a função é constante. O segundo é o seguinte: se f' de x for maior do que ou igual a zero para todo x pertencente a I, novamente f é uma função derivável. Então f é não decrescente. Porque se eu pegar o x menor do que y, então o f de y menos f de x vai ser igual a f' de z vezes y menos x. Isso aqui é positivo e isso aqui é maior do que ou igual a zero, então a diferença é maior do que ou igual a zero. Agora, se for f' de x maior do que zero para todo x, então a f é crescente. Isso é pelo mesmo motivo, porque se o f' de x for maior do que zero, essa diferença para x menor do que y, f de x vai ser menor do que o f de y, porque aqui vai ser maior do que zero estritamente. Então, quando a função... Agora, é bom ter em mente de que a recíproca é verdade só atenuadamente. O que quer dizer é atenuadamente verdade? Isso não existe. Ou é verdade ou não é verdade. O que quer dizer é o seguinte: se f é derivável e crescente no intervalo, estou suando sempre que I é um intervalo, f' é maior do que igual a zero. Eu não posso, quer dizer, se f' é maior do que zero, f é crescente. Agora, se f é crescente, eu não posso garantir que o f' não é igual a zero. É maior do que zero sempre. Eu posso garantir só que é maior do que ou igual a zero. Isso é claro que é maior do que ou igual a zero, porque f' no ponto A é o limite, quando x tende para A, de f de x menos f de a sobre x menos a. Como por hipótese f é crescente,
esse quociente aqui é sempre maior do que zero. Porque o numerador vai ter o mesmo sinal do denominador. Se x for menor do que a, f de x é menor do que f de a e vice-versa. Então, isso aqui é um quociente maior do que ou igual a zero, porque o limite de uma função não negativa não pode ser. Uma função não negativa não pode ter limite negativo. Não dá para garantir que o f' seja igual a, seja sempre positivo, porque a gente tem aquele famoso exemplo da função f de x igual a x ao cubo, que é uma função crescente, mas a derivada no ponto zero é igual a zero. Aqui nesse ponto a tangente ao gráfico é horizontal. Então pode acontecer da derivada ser igual a zero, embora a função seja crescente. O que vale é a recíproca. Se a função, se a derivada é positiva, então a função é crescente mesmo, não é não decrescente apenas. Eu acho que são essas coisas assim mais relevantes como consequência do teorema do valor médio. Bom, agora nós vamos falar, vamos começar um capítulo 9, que se intitula Forma de Taylor e Aplicações da Derivada. As aplicações da derivada que aparecem aí, só em um pequeno caso é que tem a, que ela utiliza a forma de Taylor. De modo que eu vou começar pelo segundo parágrafo. E depois eu volto para o primeiro parágrafo. Não que seja... É porque o segundo parágrafo é muito mais interessante. O segundo parágrafo se refere... Trata de funções convexas e côncavas. Vou intitular somente funções convexas. Uma função convexa é uma função definida num intervalo, pode ser aberto ou fechado, limitado ou ilimitado, cujo gráfico tem a concavidade voltada para cima, quer dizer, uma coisa assim. Isso aí é o tipo do gráfico de uma função convexa. Esse aqui também é o gráfico de uma função convexa. Já se você pegar uma coisa, essa aqui, ela é convexa para x positivo e côncava para x negativo. Côncava é o oposto de convexo, é uma coisa assim. Bom, isso aqui não é definição, eu estou apenas dando uma ideia, porque é fundamental que a gente tenha uma ideia. As definições matemáticas são essenciais para que você faça demonstrações, porque elas lhe dão oportunidade de utilizar os conceitos de modo preciso. Mas elas não são suficientes para fazer a pessoa entender. Para entender, é preciso ter uma ideia intuitiva das coisas. Primeiro a gente tem a ideia, depois a gente tenta provar as coisas. Então, funções convexas são assim e côncavas são assim. Sendo que é observar o seguinte, se você tem uma função convexa, se você troca o sinal de todos os elementos, então ela vira uma função côncava. Então, não há necessidade de fazer um estudo separado ao mesmo tempo, convexo e depois côncavo. Não, basta fazer o estudo das funções convexas e troca o sinal e fica côncavo. Só que uma observação. Matemáticos têm uma preferência muito grande de tratar de... Quando tem que escolher um dos dois, escolhe convexo. Economistas sempre escolhem côncavo. Porque em economia as funções que mais relevantes são côncavas. Isso é o chamado princípio dos retornos decrescentes. Você emprega um determinado esforço, pode ser um esforço físico, pode ser um capital, pode ser um trabalho, para obter um resultado. Esse resultado, em geral, não é proporcional ao
ao investimento. Seja esse investimento, eu estou usando a palavra investimento no sentido amplo. Pode ser um esforço físico, pode ser um esforço intelectual e pode ser também uma aplicação de dinheiro. O princípio do retorno decrescente diz o seguinte, que é ilustrado pelo seguinte exemplo. Suponho que eu tenho um terreno. Aí eu resolvo plantar, digamos, batata nesse terreno. Aí eu colho no fim do ano uma certa safra de batata. Aí eu fico satisfeito com a minha colheita e no ano seguinte eu quero plantar o dobro. Aí colho natural, se eu não usei realmente toda a capacidade do terreno, eu dobro a plantação e obtenho o dobro de resultado. Mas se eu continuar dobrando, eu não vou esperar nunca que eu vou obter sempre o dobro. Vai chegar um ponto que a coisa fica saturada, talvez até comece a diminuir a colheita. Do modo geral, isso acontece em atletismo, por exemplo. Você faz um determinado esforço para saltar uma altura, por exemplo, ou correr 100 metros, ou 200 metros, ou o que seja. Se você faz mais esforços, mais preparação, mais treinamento e tudo, o seu resultado, à medida que você vai progredindo, o resultado não é proporcional ao seu empenho. No topo você fica satisfeito, natação, por exemplo. Você tem 1/100 de segundo, aí já é uma coisa fabulosa para um esforço que você fez do ano inteiro de se preparar. Esse princípio dos retornos decrescentes é fundamental em economia. Esse princípio dos retornos decrescentes se reflete nas funções côncavas. Por exemplo, a função logaritmo, é uma função côncava. Quer dizer, quando você começa o valor de x a aumentar, o logaritmo vai aumentando. Mas à medida que vai aumentando, para grandes valores de x, o crescimento é cada vez menor em relação ao x, porque a derivada do logaritmo de x, logaritmo natural, que é o logaritmo que todo mundo usa, né? Todo mundo não, nas considerações de natureza teórica, o logaritmo, a derivada dele, derivada do logaritmo de x, é 1 sobre x. O que quer dizer isso? Quer dizer que para valores muito grandes de x, a taxa de crescimento é inversamente proporcional ao que você tem. Então, esse tipo de situação é característica para problemas de natureza econômica, de financeira. Tá certo? Então, é por isso que os economistas dão mais importância a funções côncavas. Mas eu não sou economista, eu sou matemático, então eu prefiro as convexas. E existe uma razão forte também para os matemáticos que serem convexos. É que não existe conjunto côncavo. Existem conjuntos convexos. Então, quando você quer estudar não só as funções, mas as próprias funções côncavas, o domínio dela é um conjunto convexo. Então, basta, se eu me limito a funções convexas, o conjunto, o domínio é convexo, a função é convexa, fica tudo em casa. Ok? Bom, então a função convexa é assim, uma função côncava é assim, e uma função que não é nem convexa nem côncava é assim, por exemplo, seno de x. Muito bem. Muito bem, então, eu tenho uma função que está definida num certo intervalo i. Sempre que eu escrever i maiúsculo, significa que eu estou pensando no intervalo, não precisa dizer. Então, se eu pego um ponto A e um ponto B em I, se eu chamo A maiúsculo o valor da função no ponto A e B maiúsculo o valor da função no ponto B, então esse número, B menos A, dividido por B minúsculo menos A, que é o quociente desse lado, desse cateto vertical daquele triângulo retângulo cuja hipotenusa eu não desenhei, é o quociente desse cateto vertical por esse cateto horizontal. E esse número mede a inclinação da secante.
Na secante AB, quer dizer, a secante determinada pelos extremos A e B. Okay. Uma função convexa é aquela cujo valor para todo x pertencente a i, para quaisquer a menor do que x menor do que b, você pega um x qualquer dentro do intervalo AB, aí o valor f de x é menor do que ou igual ao valor da secante. Ou seja, nós vamos ter o seguinte: o gráfico de f está abaixo de qualquer das secantes. Quer dizer, se eu pegar qualquer secante aqui, secante significa que eu peguei dois pontos A e B em I e tracei essa secante. Então, o gráfico, se eu pegar qualquer ponto X aqui dentro do intervalo AB, o f de x está abaixo desse ponto aqui, que é o ponto da secante que está acima dele. Então, isso aqui é uma função convexa. É aquela cujo gráfico está situado abaixo de qualquer uma de suas secantes. Qualquer secante que eu trace, o gráfico está abaixo dela. Então, como é que eu represento isso matematicamente? A equação dessa secante aqui é f de a, ela, porque é um segmento de reta que partiu do ponto A, mais a inclinação vezes x menos a. Qual é a inclinação? É f de b menos f de a sobre x menos a. Ou sobre B menos A. Ok? Essa que eu escrevi aqui é a equação da secante que liga o ponto A, F de A, ao ponto B, F de B. Para X entre A e B. Aliás, o X podia assumir qualquer valor, desde que dentro do intervalo I. Mas tudo bem. Ok? Acontece que essa secante, eu tomei como ponto de partida do ponto A, essa equação é a ordenada de um ponto que varia sobre, que descreve a secante, a ordenada dele começa com o valor f de A, quando x é igual a A, e depois vai crescendo até ficar igual a f de B, quando x é igual a B, porque se o x for igual a B, isso aqui vai dar exatamente f de B. Mas eu podia ter partido daqui do ponto B, e podia simplesmente descrever a secante como sendo f de b parte daqui, mas a inclinação é a mesma reta, f de b menos f de a sobre b menos a é a inclinação, só agora que o x parte do b, então isso aqui é x menos b. Acontece que essa expressão de cima, que começa com f de a, é exatamente igual à expressão de baixo. Se fizer as simplificações, parecem diferentes, mas são iguais. Então, uma função é convexa por definição quando para qualquer x entre A e B, onde A e B são pontos do intervalo I, vale essa igualdade ou essa aqui, que é a mesma, escrita de outra forma. A gente olhando assim parece diferente, mas não, é a mesma igualdade, a mesma expressão. Muito bem, então aqui eu posso reescrever essas duas desigualdades aqui, que são a mesma desigualdade escrita de duas maneiras diferentes, mas eu posso escrevê-las assim.
Aqui eu posso fazer o seguinte, f de x menos f de b menos f de a, passo f de a para o primeiro mesmo, fica f de x menos f de a. Como x é maior do que a, eu posso dividir tudo por x menos a, então fica f de x menos f de a dividido por x menos a. Então, essa desigualdade de cima pode ser escrita também daquela forma ali. É só passar o f de a para o primeiro membro e dividir tudo por x menos a. Fica isso aqui. Agora eu vou fazer a mesma coisa com a segunda desigualdade. Só que agora o x menos b é negativo. Então, quando eu dividir, isso aqui fica f de x menos f de b maior do que, dividido por x menos b, maior do que f de b menos f de a sobre x menos b. Então, para todo a x compreendido entre a e b, valem essas duas desigualdades aqui, que são as desigualdades fundamentais. Aliás, uma é equivalente à outra, porque nós já sabemos. Mas escrevê-las dessa forma é muito interessante, porque tem consequências. Escrevendo essas desigualdades assim, a gente pode ter consequências. Está o A. Aqui está o B. Professor. Oi. Tem como, naquela desigualdade que você escreveu, F de X menor ou igual a F de A, a primeira de todos, tem como você ter a igualdade sendo um X diferente de A e diferente de B? Basta que o F de B seja igual ao F de A. A definição de convexa admite o fato, por exemplo, de você ter uma função assim. Essa função é convexa. É côncava também. Mas é convexa. Porque cumpre. A desigualdade são desigualdades amplas. Agora, existe o conceito de função estritamente convexa, que eu menciono aqui, que eu estou mencionando agora. Uma função se chama estritamente convexa quando essas desigualdades são estritas. Em vez de menor do que ou igual, é menor do que ponto final. Mas vamos chegar lá. Então, vamos olhar para essas duas desigualdades aqui, que eu chamo as desigualdades fundamentais, porque, na verdade, é uma só, mas escrita de duas maneiras diferentes, então ficam duas desigualdades. Então, aqui eu tenho a inclinação dessa secante é esse termo do meio aqui. Eu tenho um ponto X aqui. Então, essa é a secante, primeira secante, a inclinação dela é esse termo aqui. E você tem a outra secante lá. Então, essa figurinha que você tem um triângulo, você tem uma secante aqui e duas assim, ela indica que à medida que o x, tomando o x aqui, essa é a inclinação aqui é menor do que essa, que por sua vez é menor do que a inclinação da secante maior, que por sua vez é menor do que a inclinação da segunda secante. Isso se traduz com o primeiro teorema a respeito de funções convexas, que é o seguinte: se a função é convexa no intervalo, então, para todo ponto interior a esse intervalo, existem as derivadas laterais. Então, teorema.
preciso que o ponto seja um ponto interior, que uma função... Vamos admitir que eu demonstrei esse teorema, que não tem nada de difícil, mas não, só para ter o alcance desse fato. Aí a função convexa, automaticamente, ela é contínua em cada ponto interior do intervalo. Que o intervalo que eu deixei, o intervalo no sentido bem amplo, pode ser aberto, fechado, fechado de um lado, aberto do outro, etc. Então ela é contínua, porque toda vez que existe a derivada à direita, ela é contínua à direita. Se existe a derivada à esquerda, ela é contínua à esquerda. Então, se ela é contínua à direita e à esquerda, então ela é contínua. Toda função convexa é contínua nos pontos interiores do seu domínio. Porque, por incrível que pareça, essa função aqui é convexa. Quer dizer, que função aqui é essa? É a função definida no intervalo 0, 1 fechado. Que no ponto 0 é igual a 1 e é igual a 0 nos demais pontos do intervalo 0, 1. De modo que o gráfico dela é essa parte azul aqui. Essa função é convexa, porque ela está, o seu gráfico está abaixo de todas as suas secantes. Porque as secantes que não começam no I são todas verticais, abaixo no sentido amplo. Quer dizer, abaixo significa não está acima, só isso, né? Abaixo mesmo. Mas qualquer secante que eu trace aqui, o gráfico da função está abaixo dela. Então, essa função é convexa, mas é uma função brutalmente descontínua no ponto zero. Por quê? Isso é possível porque o ponto zero não é um ponto interior do intervalo onde a função está definida. Então, aqui, nesse teorema, é por isso que eu fiz aqui a hipótese de que o ponto C é interior ao intervalo I. Ok? Se eu olhar voltando para essa função do gráfico azul aqui, se eu quiser calcular a derivada à direita naquele ponto, é a única derivada que eu posso calcular, porque não tem nada à esquerda, no intervalo 0, 1, não tem nenhum ponto à esquerda do zero, a derivada iria dar menos infinito, porque é a inclinação da secante quando o ponto tende para zero. Então, aquela secante vai se tornando cada vez mais vertical e para baixo. Né? Então, não tem derivada à direita naquele ponto. Porque o ponto não é interior. De modo que esse fato do ponto ser interior é indispensável. Essa hipótese é uma hipótese indispensável. Bom, e a demonstração? A demonstração é muito simples. É por causa das desigualdades fundamentais, se eu pegar um ponto C aqui, no intervalo AB, as secantes, a inclinação das secantes à direita do ponto C, as inclinações vão diminuindo. Porque eu fiz o desenho, não tomei a precaução necessária. Fiz um desenho meio espremido. Vamos fazer um desenho mais aberto. Eu pego um ponto C aqui. Então, se eu quero calcular a derivada à direita da função, então eu olho o ponto X. Eu vou pegar um ponto X mais longe. A derivada é o limite das inclinações das secantes quando o x tende para C à direita. Então, à medida que o x tende para C, as inclinações dessa secante vão diminuindo. Vão diminuindo por causa dessas desigualdades fundamentais que você vê por aqui. Então, você tem uma função, a função f de x,
como a função f é convexa, então essa função de q de x, que é f de x menos f de c sobre x menos c, x maior do que c, esse aqui é o q de x, que é o quociente de Newton, que dá a derivada. Essa é uma função bom, como ele, quando eu tendo para x tendo para c, ele vai diminuindo, logo ele é uma função crescente. Ele vai diminuindo, logo é uma função crescente. Por que é? Vai diminuindo porque o x vai diminuindo também. Se o x for aumentando, ele vai aumentando. É uma função crescente. Vai diminuindo, mas é crescente. Acredite se quiser. Então, é uma função monótona. Se q de x é uma função monótona, para x maior do que c. E vocês viram aqui na aula que eu não dei, foi a Suzana que deu, que toda função monótona tem limites laterais em todo ponto do seu domínio. Os limites laterais que existem. Mas existe uma condição, não é qualquer função monótona, ela tem que ser uma monótona limitada. Por exemplo, essa função q de x aqui, nesse caso, desse exemplo do gráfico azul, é uma função monótona também, só que é crescente também, ou melhor, é decrescente à medida que diminui a inclinação aumenta, mas não é limitada. A hipótese de que o C pertence ao interior do intervalo I assegura que essa função monótona é limitada. Bom, que ela é limitada à direita do C, está claro, porque ela vai para todos os valores de x à direita de C, essa função, por exemplo, aqui os valores são menores do que o B, por exemplo. Né? Se eu tomar o B aqui, todas essas inclinações são menores do que a inclinação da secante CB. À direita não há problema, o problema é a esquerda. Mas acontece que o ponto é interior, então existe um A aqui e essa inclinação dá um limite inferior para a inclinação dessa secante. Então ela é monótona, limitada, é limitada à direita aqui por essa inclinação e à esquerda aqui. Então é uma função limitada, portanto, logo existe o limite, quando x tende para c à direita, de q de x, que é igual a f' de c à direita. Toda função, e o teorema é o seguinte, existem os limites laterais de toda função monótona limitada. Então, aportando isso, então a gente vê que toda função convexa é derivável, existem derivadas laterais direita e esquerda nos pontos do intervalo. É claro que eu raciocinei com derivada direita, mas o mesmo raciocínio vale com derivada esquerda, que eu estou supondo que o ponto é um ponto interior. Então, daí resulta que toda função convexa é contínua em todos os pontos interiores ao seu a seu intervalo de definição. Ok? O exemplo mais banal de função monótona, de função convexa, é uma função do tipo f de x igual a x mais b, com a maior do que zero. Bom, a qualquer cara. E outro, o exemplo menos trivial é g de x igual a x2, por exemplo. Então, nós temos, para verificar que uma função é convexa,
A pessoa que quer fazer essa verificação se depara com a necessidade de verificar a validez de umas desigualdades. Provar desigualdade nunca foi uma coisa muito fácil. Provar desigualdades, embora a análise matemática possa ser definida assim meio humoristicamente, como sendo a arte de lidar com desigualdades, provar desigualdades é sempre uma coisa delicada, envolve questões. Então, cada vez que você tiver que provar, tente provar, por exemplo, não é a coisa mais difícil do mundo, mas é um exercício interessante, provar que essa função é convexa. O xn para n maior do que para n par é convexo. Para n ímpar, não, porque x3 não é convexo. Mas então existem critérios mais práticos para verificar a convexidade de uma função, que é dado pelo seguinte teorema. As seguintes afirmações a respeito de uma função vou fazer algumas afirmações a respeito de uma função definida no intervalo e digo que essas afirmações que eu vou mencionar agora são equivalentes. São três afirmações. A primeira é que f é convexa. A segunda é que a derivada de f é monótona não decrescente, da função derivável. Tem que fazer hipótese que é uma função derivável, eu não sei se ela é convexa. Depois que eu provar que ela é convexa, ela tem que ter derivada. Quer dizer, a função convexa ela tem derivada direita e esquerda, mas pode não ser derivável em todos os pontos. Por exemplo, a função f de x igual ao valor absoluto de x é uma função convexa, mas não possui derivada aqui na origem, no ponto x igual a zero. Possui uma derivada direita que é igual a 1, uma derivada esquerda que é igual a menos 1, mas as duas são diferentes, então ela não tem derivada naquele ponto. É muito comum você ter funções assim, cujo gráfico é assim, que são funções convexas, que tem os pontos onde ela não é derivável. Função convexa, é a primeira afirmação a respeito de uma função derivável. Primeira, f é convexa. Segunda, f' é não decrescente. E a terceira é que f duas linhas... f duas linhas eu vou falar depois, eu não supus que ela tem duas derivadas. A terceira é que o gráfico de f situa-se acima de qualquer de suas tangentes. Espera aí, vamos exprimir isso analiticamente. Isso é uma afirmação de natureza geométrica. Quer dizer o seguinte, que para todo x pertencente a i, eu tenho o seguinte, que f de x é maior do que ou igual, e para quaisquer
A e X pertencentes a I, f de X é maior do que ou igual a f de A mais f' de A vezes X menos A. O que é isso? F de A mais f' de A, X menos A. Isso aqui é a equação de uma reta que passa pelo ponto A, abscissa A, a ordenada f de A, portanto pelo ponto A, f de A do plano, e que tem inclinação f' de A. Que reta é essa? É a reta tangente a f no ponto, a reta tangente ao gráfico no ponto A, que eu tenho x, eu tenho A. No ponto A, eu tenho a reta tangente. Vou botar o x mais para lá para ficar mais claro. Isso aqui, esse ponto x, eu tenho aqui o gráfico da função. Então, isso aqui é o valor, a altura desse ponto é o valor da função no ponto x. E aqui é um ponto da tangente. Esse ponto tem a ordenada f de A mais f' de A vezes x menos A, porque isso é a equação da reta que passa pelo ponto A, f de A, porque nesse ponto aqui o valor f de A e o valor é igual, é um ponto, valor, o ponto de coordenadas A, f de A é um ponto da tangente também. Então essa desigualdade aqui exprime analiticamente a afirmação 3, que é uma afirmação geométrica. No livro está feito o contrário. Eu enuncio para quaisquer A e X em I, tem-se F de X maior do que ou igual a F de A mais F' de AX menos A. Ou seja, o gráfico de F está situado acima de qualquer de suas tangentes. Toda vez que eu digo aqui acima, é acima no sentido amplo, quer dizer, não está abaixo. Acima ou sobre, mas acima ou sobre fica muito longo de dizer, eu digo acima. Bom, então eu tenho que provar que afirmação 1, implica 2, 2 implica 3 e 3 implica 1, então fecha o círculo. Então, eu considero, suponho, pego o ponto A, X e B. Se não tiver, se o ponto X não for interior, então eu olho só para um lado. Mas eu posso considerar esse caso que o ponto está no interior do intervalo AB, quer dizer, você tem A, X e B. Então o que vai acontecer? Vai acontecer é que quando eu tomo, eu olho para as desigualdades fundamentais. As desigualdades fundamentais estão aqui. São essas duas desigualdades. Se eu fizer o X tender para A, por valores maiores do que A, eu vou obter que F' no ponto A à direita é menor do que ou igual a F de B menos F de A sobre B menos A. Se eu fizer o X tender para mostrar que 1 implica 2. Então, fazendo o x tender para A, depois de fazer o x tender para a direita, ok. Eu disse uma bobagem, eu disse, eu posso supor que o x, que o x está no interior, isso é bobagem, não precisa. Então eu faço, na desigualdades fundamentais, às quais eu sempre tenho que me referir toda hora,
fazendo o x tendendo para a direita, eu obtenho que f' à direita no ponto A é menor do que isso aqui. Então você tem o A menor do que B, implica isso aqui. E se eu fizer o x tender para B, à esquerda do B, então isso aqui vai dar menor do que ou igual a f' no ponto B, à esquerda. Então, A, resumindo, A, vou voltar para aqui, resumindo, A menor do que B implica que f' à direita no ponto A é menor do que ou igual a f' à esquerda no ponto B. É isso aqui. Então, o que eu provei, na verdade, o que essas desigualdades fundamentais provam, é que quando A é menor do que B, a derivada à esquerda no ponto B é maior do que ou igual à derivada à direita no ponto A. A gente vê aqui, por exemplo, aqui a derivada à esquerda é menos 1, a derivada à direita é mais 1. Acontece que, se eu estou supondo que a função é derivável, então a derivada à esquerda, a derivada à direita e a derivada à esquerda são iguais. Então, A menor do que B implica que a derivada no ponto A é menor do que ou igual à derivada no ponto B. Isso mostra o quê? Isso mostra que a derivada é uma função não decrescente. Então, a derivada de uma função convexa é uma função não decrescente. Ok? Se você olha, por exemplo, para a função y igual a x2, que o gráfico é uma parábola virada assim para cima, você vai vendo que, à medida que o x cresce, a inclinação das tangentes vai aumentando, vai ficando cada vez mais próxima da vertical. Quer dizer, o limite de f', f' de x, que a gente sabe que é 2x, quando x tende para o infinito, é infinito. E também aqui, do lado esquerdo, a derivada é negativa, porque o x é negativo. Então, você tem, ela vai crescendo até ficar igual a zero. Okay? Então, um implica dois. Se uma função é convexa, sua derivada é não decrescente. Agora, o gráfico de f se situa acima de qualquer das suas tangentes. Quero mostrar isso aqui. Supondo que a derivada é não decrescente. Então é só verificar, só aplicar o teorema do valor médio. Se eu pegar, bom, aí eu tenho A e X quaisquer. Primeiro vamos supor que o A seja menor do que X. Se o A for maior do que X, o raciocínio é o mesmo, só troca os sinais. Se A é menor do que X, então eu vou ter o seguinte, que F de X menos F de A é igual a F' de C vezes X menos A, onde C é o número compreendido entre A e X. Eu fiz essa hipótese A menor do que X para poder saber onde é escrever uma desigualdade exprimindo que o C está entre A e X. Eu podia dizer, onde o C está entre A e X, podia escrever isso aqui sempre sem supor que A é menor do que X, dizer assim, o C está entre A e X. Mas para dizer isso precisamente, eu escrevo assim. Mas acontece que, como a derivada é não decrescente, isso é menor do que ou igual a f' de x a... Eu devia ter suposto o x menor do que a para ficar o que eu vou escrever, porque senão eu vou ter que mudar. Não, a menor do que x. Então, f de x menor do que a... Então, isso aqui, f de x é menos f de A, é igual a f' de C é maior do que ou igual a f' de A vezes x menos A. Ok. Porque eu não gosto de escrever maior do que ou igual.
Não sei por quê. F de x menos f de a é igual a f linha de c vezes x menos a, onde c é um número compreendido entre a e x. Mas como a derivada, hipótese 2, é que a derivada é não decrescente, então f linha de c é maior do que ou igual a f linha de a. Então isso aqui é assim. Então significa que f de x é maior do que ou igual a f de a mais f linha de a vezes x menos a. Se fosse x menor do que a, o raciocínio seria o mesmo, só que aí ia aparecer um menos, mas menor do que ou igual, mas o x menos a ia ser negativo. Aí o menor do que ou igual negativo, eu troco o sinal, fica maior do que ou igual positivo. Então, o 2 implica 3. Agora, o 3 implica 1 é mais interessante. Por que que é mais interessante? Porque eu tenho uma hipótese geométrica e quero concluir outra afirmação que também tem natureza geométrica. Então, o raciocínio é bem geométrico. Então, suponha que você tem uma função cujo gráfico se situa acima de qualquer de suas tangentes. É uma coisa simples, o gráfico está acima de qualquer tangente. Então essa função é necessariamente convexa. Bom, eu tomo, se é convexa, pela definição de função convexa, eu tenho que pegar. Convexa significa que, para toda vez que eu pego um ponto situado entre os outros dois, vale isso aqui. Observa o seguinte, que aqui bastava considerar o caso que é menor, porque quando é igual, aqui, quando é igual, isso aí é óbvio, quando o x é igual a, o x é igual a b, isso tudo aqui é igual, óbvio. Quando x é igual a b, isso aqui dá zero, isso aqui fica... Bom, então vamos ver. Então, suponho que uma função tem o seu gráfico situado acima de qualquer de suas tangentes. Eu vou pegar um ponto compreendido entre A e B. E quero mostrar que a secante que liga esses dois pontos, A e B, está acima do valor da função no ponto C. Então, dando A ser menor do que C, eu já estou desenhando a função com gráfico convexo, com gráfico de uma função convexa, mas paciência. Então eu tenho nesse ponto, a minha hipótese qual é? A minha hipótese é que o gráfico da função situa-se acima de qualquer tangente. Então eu vou considerar a tangente aqui no ponto C. Ou seja, que a reta cuja equação é y igual a f de c mais f' de c vezes x menos c. Ok? Essa é a equação daquela reta azul. Essa reta, como toda reta, ela divide o plano em duas regiões chamadas semiplano. Agora vamos lembrar da quinta, sexta série, ou sétima série, não sei. Toda reta divide o plano em duas regiões chamadas semiplano. Cada uma dessas duas regiões, só que naquela época eu não usava essa palavra, é convexa. Quer dizer, se você pega dois pontos que estão, você tem a região formada pelos pontos em que y é maior do que ou igual a f de c mais f' de c
vezes x menos c, e você tem a região em que y é menor do que ou igual a f de c mais f' de c, x menos c. A primeira é a parte que está acima dessa reta, a segunda é a parte que está abaixo da reta azul. Ambas essas regiões são convexas. Você pega dois pontos que estão no semiplano, o segmento de reta que os une está contido no semiplano também. Pela hipótese, essa reta aqui, tangente, está abaixo do gráfico da função. Portanto, esse ponto aqui, A maiúsculo, não A maiúsculo não, o ponto A, F de A, A maiúsculo é o F de A, está acima, eu chamo aí no livro de H0, essa parte, o semiplano superior, pertence a H0. Esse ponto aqui, esse é o ponto A, F de A, B, F de B. Os dois pontos pertencem a H0. Isso quer dizer, eles dois estão situados acima da tangente. Isso é hipótese, né? O gráfico, porque esses pontos estão no gráfico da função, portanto, eles estão acima da tangente. Então, acima da tangente, isso aqui é o H0. H0 é esse conjunto aqui. Tem esses pontos. Então, o segmento de reta que os une, então, vamos chamar esse ponto P. Isso aqui é ponto Q. Então, PQ está contido em H0, que é essa definição de conjunto convexo. O conjunto é convexo quando dá dois pontos, o segmento de reta que liga esses dois pontos do conjunto, o segmento de reta que os une, está contido no conjunto. Se esse segmento de reta está contido em H0, em particular, esse ponto aqui, que é o ponto da secante, está acima desse ponto da tangente, que é um ponto do gráfico. Consequentemente, a função é convexa. Por quê? Porque é a definição de convexo. A definição é que o seu gráfico se situa abaixo de qualquer das suas secantes. Então, esse ponto aqui tem a ordenada maior do que f de c. Então, a função é convexa. Quer dizer, isso pode ser escrito assim, f de c menor do que ou igual a isso aqui significa dizer que esse segmento aqui está dentro do H0, H0 é definido assim, significa que f de c é maior do que ou igual a f de e. É menor do que ou igual a f de a mais f de b menos f de a sobre b menos a x menos a. Então eu provei que 1 implica 2, 2 implica 3 e 3 implica 1. Bom, daí resultam umas consequências interessantes. A primeira delas é que todo ponto crítico de uma função convexa é um ponto de mínimo absoluto. Por isso é que os economistas se interessam por funções côncavas, porque todo ponto crítico de uma função côncava é um ponto de máximo absoluto. A pessoa está interessada no máximo dos ganhos e nos mínimos das perdas. As perdas são côncavas, os ganhos são convexos. Só que no imposto de renda é o contrário. Então, todo ponto crítico de uma função convexa é um ponto de mínimo absoluto. Está claro isso para vocês?
Bom, para deixar claro que todo mundo sabe do que está se falando aqui, ponto crítico significa um ponto onde a derivada é zero. Ponto crítico pode ser o máximo, pode ser o mínimo, pode ser nenhuma das duas coisas. Por exemplo, ponto crítico é o máximo aqui, a derivada é zero, aqui o ponto crítico é o mínimo, e aqui o ponto crítico não é nem máximo nem mínimo. Então, todo ponto crítico, se a função é convexa, todo ponto crítico é um ponto de mínimo. Não só de mínimo, mas mínimo absoluto, quer dizer, que não é um mínimo local, não, é um mínimo absoluto, quer dizer, o valor que a função assume ali naquele ponto é menor do que ou igual ao valor que ela assume em qualquer outro ponto do domínio. E a razão é simplesmente isso aqui. No ponto crítico, f de a é zero, f' de a é zero. Então, f' de a é igual a zero. Então, essa desigualdade aqui significa que f de x é maior do que ou igual a f de a, qualquer que seja o x em i. Então, é um ponto de mínimo absoluto, quer dizer, é menor do que o valor que a função assume num ponto crítico, é menor do que ou igual ao valor que ela assume em qualquer outro ponto. Então, a função... Claro que esse ponto não é único. Não é necessariamente único. Porque você pode ter uma função convexa assim. Tem um fundo de panela. Você tem estacionária ali em todos os pontos... Todos são pontos críticos e são mínimos absolutos, mas não estrito. Mínimo absoluto não é a mesma coisa que mínimo estrito. Ok? A outra coisa... Eu tinha dito que para verificar a convexidade de uma função, a partir da definição, a convexidade se torna... a verificação de desigualdades. A gente pode simplificar isso com esse corolário aqui, que é o seguinte: se f é duas vezes, vamos considerar f duas vezes, seja f a função duas vezes deriváveis. F de R é convexa se e somente se a sua derivada segunda é maior do que igual a zero para todo x em i. Claro, porque ela é convexa se somente se a sua derivada primeira é não decrescente. E a derivada primeira não decrescente significa que a derivada segunda é maior do que ou igual a zero em todos os pontos. Então é o caso da função f de x igual a x2 ou f de x igual a x4. A derivada segunda... para qualquer expoente par. x2 é a derivada segunda de x4. Então, nunca é negativa. Então, a função é convexa. Aqui surge a oportunidade de falar sobre a função estritamente convexa. Função estritamente convexa é quando essas desigualdades aqui são estritas. Uma função estritamente convexa não admite esse tipo de gráfico, por exemplo.
Mas às vezes a função. Então, deixa eu falar aqui primeiro, direito. Todo mundo está deixando eu falar, não preciso falar. Deixa eu... Permitam-me que explique isso aqui direito. Função estritamente convexa é aquela função convexa na qual as desigualdades definidoras, as desigualdades fundamentais, ocorrem com sinal de menor do que e não menor ou igual. Isso é uma função estritamente convexa. Que é que isso, como é que esse teorema que caracteriza as funções convexas se exprime quando a função é estritamente convexa? Se a função é estritamente convexa, derivada. Então, você tem f' de x positiva para todo x em i. No caso de convexa, essas duas condições são equivalentes. Vai de uma para outra e de outra para uma. Aqui, não. A função estritamente convexa não garante que a derivada seja positiva. A derivada positiva assegura que ela é estritamente convexa, mas a recíproca, não. Porque você tem a função x4, por exemplo, que eu peguei ali. Ela é estritamente convexa. O gráfico da função x4 é muito parecido com o gráfico da função x2, só que ele é mais achatado na proximidade do zero e mais íngreme longe do zero. Se você comparar o gráfico da função x4 com a função x2, a x2 e agora eu me engano, a x2 é assim e a x4 de botar em duas cores diferentes, né? Você tem o gráfico da função y igual a x2. Essa está mais para y igual a x4. Agora, y igual a x2 faz assim. Elas são iguais para x igual a 1, mas para x maior do que 1, x4 é maior do que x2, para x menor do que 1, x4 é menor do que x2. Então, ambas são estritamente convexas. Ambas são estritamente convexas. Não tem... As desigualdades são todas menores do que. Então, a derivada maior do que zero implica estritamente convexa. Mas a derivada da função x4 não é maior do que zero em todos os pontos. Ela é zero no ponto zero. Mesmo assim, ela é estritamente convexa. Quer dizer, vale a implicação nesse sentido, mas não vale no outro. De um modo geral, a exigência sobre condições de derivada, a gente vai ver isso em máximos e mínimos também, é mais forte do que as exigências de natureza geométrica. Ok? Muito bem. O que mais? Ah, sim, uma coisa importante sobre funções convexas. Você pode representar ou caracterizar analiticamente a convexidade em termos de várias combinações, chamadas combinações convexas. Em vez de pegar só dois pontos, pegar um monte de pontos. Vamos começar com dois. Então, eu tenho uma função definida no intervalo. Vamos supor que A e B estão em I. Então, eu posso formar, considerar o intervalo AB. A quantidade. Os pontos X
pertencentes ao intervalo AB podem ser parametrizados por um parâmetro T que varia entre 0 e 1. Quando T é igual a 0, X é igual a A, o T é igual a 1, X é igual a B. Então, quando X está em B, então você tem o seguinte, que a distância de X a A dividido pela distância de B a A, então você vai ser positivo mesmo, porque o X está no intervalo AB, então não tem necessidade de botar valor absoluto. Esse número, o quociente de divisão de X menos A dividido por B menos A, é o comprimento desse intervalo quando eu tomo a medida de AB como sendo unidade de medida. Se eu tomar o AB como unidade de medida, a distância do X ao A, quer dizer, o comprimento do intervalo AX vai ser esse número aqui. Esse é o número que eu chamo de T. Esse número T varia entre 0 e 1 quando T igual a 0. Eu tenho o ponto A, quando T igual a 1, eu tenho o ponto B. De um modo geral, o ponto X se escreve como sendo 1 menos TA mais TB. É padrão tradicional e usual em matemática representar os pontos de intervalo por X igual a 1 menos TA mais TB, onde T varia entre 0 e 1. Isso descreve todos os pontos de intervalo AB. Então, eu posso caracterizar a função convexa como sendo pela seguinte propriedade, f de 1 menos TA mais TB menor do que igual a 1 menos T f de A mais T f de B. Para A e B pertencentes aí e T. Então, isso aqui caracteriza a função convexa. Está claro isso? Porque isso aí está dizendo exatamente que o valor da função nesse ponto X é inferior ao ponto da secante que liga o ponto A ao ponto B, a ordenada da secante que liga o ponto A ao ponto B. Porque você tem aqui, aqui está se o ponto está, o ponto X é 1 menos TA mais TB, esse número que está à direita dessa desigualdade aqui é a ordenada desse ponto aqui. O ponto que está sobre a secante. Isso aqui é o valor da função. Então, isso aí, essa desigualdade caracteriza a função convexa. F é convexa se somente se vale isso aqui. Porque essa expressão 1 menos TA mais TB descreve todos os pontos do intervalo AB. Eu posso escrever isso também é o seguinte, que se você tiver T1 e T2 pertencentes ao intervalo 0, 1, um T1 mais T2 igual a 1, então F
Então, isso aqui é, tem um A mais T2B, o que se chama uma combinação convexa dos dois pontos A e B. É quando você tem os coeficientes T1 e T2 variando entre 0 e 1, e a soma deles igual a 1. Então, esse T1 aqui é o 1 menos T do anterior, e o T2 é o T. Então, a soma de 1 menos T mais T é igual a 1. Então, a convexa é isso aqui. O interessante é que vale isso para N números quaisquer. Se você pegar N números A1, A2, AN pertencentes aí, você pode formar T1, A1 mais T2, A2, mais etc, mais TN, AN. Se você pega T1, T2, TN, etc., todos no intervalo 0, 1, quer dizer, nenhum deles é negativo, e a soma. Então, se você pega N números no intervalo I, qualquer intervalo, você pega N números compreendidos entre 0 e 1, cuja soma seja 1, essa expressão aqui chama-se uma combinação convexa de A1, A2, AN. E isso aqui, essa está no intervalo I. É fácil de ver, porque se o intervalo I tem extremos, digamos, se A e B são números tais que A é menor do que todos esses números aqui e B é maior do que todos eles, então essa soma aqui é maior do que ou igual a A e menor do que ou igual a B. Isso tudo é uma desigualdade imediata, qualquer criança faz. Então, o importante é observar que F é convexa se e somente se F de T1 a 1 mais etc, mais TN a N é menor do que ou igual a T1 F de A1 mais etc, mais TN F de AN. F convexa se caracteriza por essa desigualdade aqui, e essa desigualdade aqui é a mesma coisa que essa. Vou chamar A1 e A2. É a mesma coisa que essa aqui. Então o problema, se é que existe problema, é passar de 2 para N. Então você passa de 2 para N simplesmente passando de 2 para 3, depois de 3 para 4, usar cada fato anterior para provar o seguinte. Por exemplo, isso é verdade. Nós sabemos, porque isso aqui é a mesma coisa que isso. É só escrever T1 igual a 1 menos T e T2 igual a T. Então fica a soma igual. Fica T1, T2, T1, T2. E a soma 1 menos T mais T é igual a 1. Agora vamos supor que eu tenha 3 números. Vamos para o próximo. T1, T2, T3. Soma 1. E T1, T2 e T3, nenhum deles é negativo. Todos estão no intervalo 0, 1. Então você tem o seguinte, F, T1 a 1. Mais T2 a 2, mais T3 a 3, é a mesma coisa que F de... Eu faço o seguinte, eu ponho o T1 mais T2 em evidência. T1 mais T2... Está certo o que eu escrevi?
Tá certo, exceto por uma coisa, que eu tenho que dizer, ao escrever isso, eu estou supondo que o T1 mais T2 não é zero. Peraí, mas se T1 mais T2 for zero, o T1 é zero, o T2 é zero e só tem T3 aí, acabou, não tem nada para provar. Ok? Então, isso vale, porque simplesmente eu pus o T1 mais T2 em evidência aqui dessas duas primeiras parcelas. Dividi por T1 mais T2 e depois multipliquei por T1 mais T2. Só que agora, a minha expressão que tinha uma soma de três parcelas, tornou-se duas somas de duas parcelas. Cada uma delas é uma combinação convexa. Isso aqui, somado com isso, esse coeficiente somado com esse dá 1. E esse coeficiente somado com esse também dá 1. Então, supondo que F seja convexo, o que vai acontecer? Isso aqui vai ser menor do que isso aqui. O que é que eu escrevi para passar daqui para aqui? Escrevi o fato de que F é convexa. Isso aqui é uma combinação convexa de duas parcelas. Isso aqui é a primeira parcela e a segunda parcela. E a soma dos coeficientes dá 1. Agora eu faço a mesma coisa aqui, porque dentro desse parênteses tem uma expressão que é uma soma de duas parcelas, que a soma dos coeficientes é 1. Então isso aqui vai cancelar. Fica F de T1, ou melhor, isso aqui vai ser menor do que igual a 1 mais T2, e aqui fica 1 mais T2 dividido, então fica T1 F de A1 mais T2 F de A2 mais T3 F de A3. Ok, assim de 3 para 4. Uma soma de quatro parcelas, eu transformo em uma soma de três parcelas. Está claro isso aqui? Muito bem, então, por exemplo, eu disse para vocês que provar desigualdades é um negócio que nem sempre é muito óbvio. Tem algumas desigualdades que são famosas em matemática. E uma das razões, não sei se qual é a causa, qual é a consequência. Tem duas desigualdades que tem milhares de demonstrações. Uma é a desigualdade de Schwarz, na álgebra linear. A outra é a desigualdade entre a média aritmética e a média geométrica. Essa tem milhares, não exagero, mas dezenas de demonstrações diferentes. A média aritmética de n números positivos é maior do que ou igual à média geométrica desses números. E só é igual quando os números são todos iguais. Então, vamos provar isso. Em geral, um grande número de desigualdades são demonstradas reduzindo-se, mostrando que certas funções são convexas. Então você tem uma desigualdade aí. Por exemplo, no caso aqui, eu tenho que provar o seguinte. Vamos provar só com três números, para ficar mais fácil de escrever. Eu tenho três números, x, y, z, números positivos. A média geométrica deles é o produto, é a raiz cúbica de x, y, z. A média aritmética deles é x mais y mais z sobre 3. Eu quero provar que isso aqui é maior do que ou igual a esse. Isso é igual quando os três são iguais. O que é que eu faço? É o contrário. Muito bem. Claro que é o contrário. A média aritmética é sempre maior do que ou igual à média geométrica.
Há anos atrás, quando o Brasil sofria de uma inflação atroz, a poupança era corrigida trimestralmente. A pessoa que tinha dinheiro na poupança tinha esse dinheiro corrigido pela inflação trimestralmente. E eles, a Caixa Econômica Federal, fazia o seguinte: tomava a média aritmética das inflações nos três últimos meses e aquela média aritmética era utilizada para fazer a correção monetária. Mas um dia o governo resolveu trocar a média aritmética pela média geométrica. Então a correção monetária era bem menor. Principalmente quando a média aritmética é maior do que ou igual à média aritmética, essa diferença entre a média aritmética e a média geométrica é maior quando a diferença entre os números é muito grande. Por exemplo, toma 9 e 4. A média aritmética de 9 e 4 é 6,5. A média geométrica é 6. 9 vezes 4 é 36, raiz quadrada é 6. 6,5 é 6. Agora, se você pegar, por exemplo, a 25 e 4, 25 vezes 4, 100, a média geométrica é 10. A média aritmética é 25 mais 4, 29, 14,5. Bem maior, quase 50% a mais. Quanto maior a diferença entre os números, maior é a diferença entre as médias aritmética e geométrica. Então, nesse episódio que eu comecei a relatar, foi o Ministério do Planejamento que decidiu passar da média aritmética para a média geométrica. E o presidente da Caixa Econômica, eu creio, na época, ou do Banco Central, não me lembro, não concordou e teve que pedir demissão. Era no tempo da ditadura, ele não podia. Teve que pedir demissão porque não estava de acordo com aquilo. Porque diminuiu a correção, passou de média aritmética para média geométrica. Ele alegou, não, é porque a média geométrica dá mais trabalho de calcular. Besteira, foi tudo no computador. Né? O problema é... Agora, do ponto de vista estritamente correto de matemática financeira, a média geométrica é realmente mais adequada, em todo caso. Vamos lá. Então, eu quero provar isso aqui. Existem, como eu disse a você, inúmeras maneiras de provar isso. Uma maneira é usar funções convexas. A função convexa que eu vou usar é a função exponencial. A função essa é uma função positiva, que é igual à sua derivada, que é igual à sua derivada segunda. Portanto, a derivada segunda dela é positiva, então essa é uma função convexa. Todo mundo está cansado de saber que a função exponencial é uma função convexa, cujo gráfico é bem conhecido, porque a derivada dela, a derivada segunda é positiva. Então, isso aqui... Bom, então f é essa função aqui. Então isso aqui, como é que eu aplico isso aqui? Eu escrevo x igual a e elevado a 1, y igual a e. A e elevado a a, y igual a e elevado a b, e z igual a e elevado a c. Onde a, b e c são os logaritmos naturais de x, y e z, naturalmente. Todo número positivo é exponencial de algum número, esse expoente chama-se logaritmo. Então, isso aqui é a raiz cúbica de e elevado a a vezes e elevado a b vezes e elevado a c. Então, é e elevado a a vezes e elevado a b vezes e elevado a c. Então, é a elevado a mais b mais c sobre 3. Não é isso? Expoente é isso aqui. Isso aqui é f de 1 terço de a mais 1 terço de b mais 1 terço de c.
é menor do que igual a 1 terço de f de A mais 1 terço de f de B mais 1 terço de f de B de C. Certo? Aqui eu estou utilizando a convexidade. Então isso aqui é o seguinte, a raiz cúbica de x, y, z é menor do que ou igual a 1 terço f de A é elevado a A é x, de x mais y mais z sobre 3. Então, a mesma coisa para n. Eu fiz para 3 para ficar mais fácil da gente enxergar. Okay? Então, a média aritmética é maior do que ou igual à média geométrica. Na verdade, isso aqui é sempre menor, porque a função exponencial é estritamente convexa. Só é igual quando os três são iguais, evidentemente. Muito bem. O próximo assunto, depois eu volto primeiro. Não, eu vou parar aqui porque não adianta começar uma coisa que eu não vou terminar hoje. Mas nós, o próximo assunto que nós vamos tratar é o método de Newton. O método de Newton é o método de resolver equações quando você não tem fórmula. Ou quando tem fórmulas, como as fórmulas da equação do terceiro grau, que é complicada, é preferível não usá-las. De quarto grau, então,